Baiano e Gesseiro. Canal Sinuquinha do Recanto. Gravando aqui direto no Valparaíso. Vai lá na lanchonete. Bola 15. É, Baiano. É, Baiano levou uma bola que ele. Eu acho que ele também desceu. Mas eu esperava errar. Passou, Gessê. Você defendeu, mas eu acho que passa. Já tá deixando matando. Mas vai sair matando, hein? Parei? Esse é o canal Sinuquinha do Recanto. Gravando aqui. Clube Lanchonete Bola 15, Valparaíso 2. É o torneio da Galega, agora ele Gesseiro e Baiano. Partida de Gesseiro e Baiano. Gesseiro e Baiano. Canal Sinuquinha do Recanto, se inscreva no nosso canal. Canal da Emoção, canal Sinuquinha do Recanto. Canal da Emoção, Gesseiro tá pensando muito, Gesseiro. Vamos jogar, Gesseiro, tá pensando muito. Sei não, defendeu, né? Mas o Baiano joga, ele vai sair matando o outro. Bom, pessoal, canal Sinuquinha do Recanto, ao vivo, gravando aqui. Jogou muito. Essa é a primeira partida. Gesseiro e Baiano. Torneio da Galega. Torneio da Galega. É, o Gesseiro tem jogo ainda. Gesseiro defendendo. Defendendo e vai, né? Canal Sinuquinha do Recanto. Gesseiro defendeu de novo. Só na defesa, Gesseiro. Parte pra frente, Gesseiro. Só defende. Um pouquinho, vamos ver o que o Baiano faz. Só
com a mão, o gesseiro foi. Agora baiano, o tempo tá correndo, o tempo ruim, baiano. Marcelo. Deixa eu defender, vamos ver o que o terceiro faz. Agora tá defendido. O terceiro vai pro jogo. Fica muito em cima. Não tem espaço, não. Essa mesa aqui não tem espaço, não. Tá vendo a gente, ele joga muito que ele faz. Errou, gente. Agora defendeu. Vai, Baiano. Vai, Baiano. Vai, Baiano. Ô, Baiano. Bolaço, Baiano. Que bolão. Bola bonita. Bem matada. Defendeu, né, Bahia? Defendeu? Ficou com a defesa, a bola caiu. Tava na mira, viu? A defesa mais dela, né, Bahia? Baiano saiu. Baiano matou a bola. E ficou bom o jogo, hein? Matando bola fácil. Baiano de Recifeiro, Recifeiro Baiano. Canal Sinuquinha do Recanto. Gravando aqui direto. Vai, lanchonete. Bola 15. Vamos para o Paraíso 2. Vai, lanchonete. Bola 15. Vamos para o Paraíso 2. É o torneio da Galega. A gente levantou uma bola bonita, gente. Você tá enrolado, gente. Tem que jogar muito, gente. Senão o Baiano passa. É, Giteiro. Não foi feliz, Giteiro. Baiano joga muito. É, Baiano. Você tá jogando de campeão. Ele vai querer fazer ali. Ô, GG, nem você esperava essa, hein? Canal Fique do Recanto. Tá pensando o quê, GG? Querer experiência. Baiano. Nosso amigo. Bola, Baiano. Jogou muito. Jogou muito, Baiano.
coisa, né, pato? Ah, tu é filho do gesteiro, né? Né? Ah, tá. Agora que eu lembrei. Tava lá na Orelha Galega. Não, do Gama. Eu perdi, agora o Maradona é meu. Canal do que do recado. Vai marcando pra lá. Baiano, baiana de zero.